Os diretores de assuntos parlamentares do Sindifisco Nacional participaram de um momento histórico para o serviço público na manhã desta quinta-feira, em ato pelo projeto de lei que trata da negociação coletiva. Foi no início do mês de outubro que teve entrada aqui no protocolo da Câmara dos Deputados de um recurso contra a tramitação em caráter conclusivo do PL 3.831 de 2015 nas comissões da Câmara dos Deputados. Mas graças ao intenso trabalho parlamentar de todas as entidades reunidas, foi alcançado o número de 70 assinaturas para entrar com um requerimento para retirada de tramitação desse recurso. Com isso, o projeto não vai ser analisado mais em plenário, ele volta à CCJ para a redação final e depois segue para a sanção presidencial. Então, ou seja, é uma grande vitória tanto para o Sindifisco quanto para os servidores públicos de uma maneira geral. O autor do PL, o senador Antônio Anastasia, e o deputado federal Betinho Gomes fizeram questão de participar do ato. Ele é essencial para garantir o avanço institucional nas relações entre servidores públicos, sejam federais, estaduais e municipais, e garantir uma mesa de negociação coletiva. Certamente muitas greves poderão ser evitadas na medida que você terá a possibilidade de negociar pleitos que vão ser apresentados pelos servidores e, ao mesmo tempo, o governo colocar também suas condições no sentido de garantir determinadas conquistas. Esse projeto ele facilita, né, agora sendo convertido em lei, ele traz uma segurança jurídica para todos os servidores públicos, de todas as carreiras, em todas as tratativas, através de uma mesa permanente de negociação com o governo, não apenas em relação à questão salarial, mas sobre as condições de trabalho, sobre um estabelecimento de uma data base. Thank you.